Mais 5 quilos, totalizando 30, mano. Isso aqui, mano, eu tô com muito medo. Vou soltar, hein, família? 3, 2, 1... Aqui é o Enaldinho, tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos descobrir qual é a corda mais resistente de todas. Na verdade, essa não é minha curiosidade não, Enaldo. Eu não sei se isso é curiosidade de alguém. Minha é. Nós vamos testar todos os tipos de fias, linhas, cabos que eu encontrei aqui na minha casa. E nós vamos ver qual aguenta mais peso. Temos aqui linha de costura, fio dental, linha de pesca ou linha de nylon, como muitos preferem dizer. Cabinho de aço revestido, sisal, barbante, corda fina, uma corda mais grossa e um cabo de aço. Deixa aqui nos comentários qual desses cabos você acha que é o mais resistente e qual vocês acham que é o mais fraquinho de todos. Vamos levar agora todos esses fios lá pra baixo e vamos amarrar uns pezinhos neles pra ver qual resiste mais. Peguei aqui, galera, todos os pesos que a gente tem aqui na academia da Elo e a minha ideia é simples. Eu vou amarrar as nossas linhas aqui nessa madeira e aí a gente vai ver quantos pesos a gente consegue colocar. Coloquei umas almofadas aqui no chão porque, como eu não sei quantos quilos cada cabo vai aguentar, eu fiquei com medo de estragar o piso da Elo House caso os pesos caíssem com muita força. Enfim. Vamos começar esse teste para ver qual linha é mais resistente. Já coloquei a nossa primeira linha aqui. Essa aqui é a nossa linha de costura. Não sei se estão conseguindo ver, galera. Ela é a linha mais fina de todas. E eu vou começar colocando 2 quilos para ver se essa linha aguenta. Mas antes, eu queria pedir o palpite do nosso estagiário. Estagiário, quantos quilos você acha que a nossa linha vai aguentar? Bom, segundo meus cálculos matemáticos, de acordo com o que eu tô vendo, eu acho que 2 quilos será o suficiente. É o nosso palpite do estagiário, família. Vamos ver se a nossa linha de costura vai aguentar. Tá, hein? Vou soltar. 3, 2, 1. Mano, olha isso aqui. Olha isso aqui, mano. Rebentou e deu um efeito chicote que a linha toda grudou, mano. Essa linha foi a mais fraca de todas. E o estagiário nunca lembra. Este fio, ele é muito útil. Haha, é a limpeza do nosso dente. Vamos amarrar o nosso fio dental aqui desse jeito. Fio dental já está amarrado e estagiário, quantos quilos você acha que o fio dental aguenta? Eu acho que aguenta uma meia. O peso de uma meia, o fio dental aguentou. Vamos ver agora se aguenta mais. Vamos para 2 quilinhos, vai. Vamos colocar aqui, ó, 2 quilinhos e eu vou soltar. 3, 2, 1... Meu Deus! O fio dental aguentou 2 quilos. Mano, olha a finura desse fio. Olha isso aqui. É muito fino. Vamos colocar 4 quilos e vamos ver se vai aguentar, né? 2 aguentou. E 4, será que aguenta? O dobro. 3, 2, 1... Como vocês podem ver, o nosso fio dental não resistiu 4 quilos. Vamos agora testar uma linha de pesca ou uma famosa linha de nylon. Tem linhas de pesca que são muito resistentes, aguentam peixes de, sei lá, 20, 30 quilos. Essa aqui é uma de 0,45 milímetros. Eu sinto que ela tem uma resistência um pouco maior que as outras, mas vamos ver na prática. Quantos quilos essa linha aqui aguenta? Nossa linha de nylon já está amarrada e eu vou colocar 2 quilinhos como de costume para começar. Dessa vez eu acredito que até 6 quilos deve funcionar. Vamos começar então com 2. Vamos lá, 2 quilinhos aqui, vamos soltar. Ai, tô com medo. 3, 2, 1. Mais nada está segurando, não será a linha de nylon. E 2 quilos, o nosso fio de nylon está suportando. Vamos lançar 4, boladão, para ver o que acontece aqui, família. 3, 2, 1 e... Caramba, o fio de nylon e o fio dental arrebentaram com 4 quilos. Pra mim, o fio de nylon não aguenta mais. Seguindo a nossa sequência, a próxima linha mais grossa que a gente tem é essa aqui, ó. É tipo um cabo. Tem um fio de metal aqui dentro, encapado. É um pouco mais grosso que os outros fios, porém eu acredito que vai ser bem mais resistente. Vamos ver quantos quilos isso aqui vai aguentar. Analisando essa cadeira hereditária, quero me livrar dessa situação precária. O que eu posso dizer até agora, 3-0 para as linhas. 2 quilos, vamos colocar aqui. Vamos lá. 3, 2, 1 e... Falar pra você, esse cabinho aqui vai resistir muita coisa, tá? Vou meter 4 de uma vez. 4 quilos, vamos ver se vai resistir. 4 quilos. Ai, meu pai, ai, meu pai, ai, meu pai! Temos aqui agora, então, um fio líder. Esse cabo, pra ser mais específico, foi a nossa única linha até agora que vai conseguir passar dos 4 quilos. Vamos agora colocar... 6. Vamos colocar aqui, ó,
mais um ganchinho e mais 2 quilos, ó. Totalizando 6. Esse fio aqui aguenta muito. 6? Quem aguenta 6, aguenta 10. 10 quilos. Vamos enganchar aqui e... Calma lá. 3, 2, 1 e... 10 quilos e esse nosso cabinho lero lero aqui tá aguentando. Tô chocado. Vou meter o louco. Vou colocar, sei lá, 15. Vou colocar um óculos de segurança só porque eu tô com medo desse negócio arrebentar muito forte. E vamos colocar mais 5. Vamos lá. Aguentou. Mano, que isso, velho? Vou colocar então uns 20. 20 quilos aqui, ó. Coloca eu. Não, mas calma, você é no final. Mais 20, vai. Mais 20. Calmou. Ai! Fiozinho fininho desse, velho, aguentando 20 quilos, pai. Ó, mais 5, hein? 25 quilos no total. Mano, 25 quilos e nada. Mais 5 quilos, totalizando 30, mano. Isso aqui, mano, eu tô com muito medo, velho. Vou soltar, hein, família? 3, 2 e... Mano! Não sabia quando, mas eu sabia que rapidamente ia arrebentar. Então, ó, 30 quilos foi necessário para arrebentar o nosso cabo encapado. Engrossando um pouquinho, nós temos aqui o fio de sisal. Vamos ver quantos quilos o fio de sisal vai aguentar. Eu acredito que até 40 quilos aguente. Começando com o padrãozinho, 2 quilinhos, aguenta ou não aguenta e... Aguentou, hein? 4 quilos agora, hein? 4 quilos, família. 3, 2, 1, soltei! Vamos meter 10, direto? 10 quilão. Vamos soltar, hein? 3, 2, 1. Caraca, eu senti a tensão, mano. Mais 5, ó. 15 quilos no total. 15. Nossa, tá bom. 3, 2, 1 e... 20 quilos, familiar. 20 quilos. 3, 2, 1 e... Esse fizinho tá segurando, hein? Vou meter mais 5, hein? Calmou, ó. Vou soltar, hein? 3, 2... 25 quilos foi o que foi necessário para arrebentar aqui, ó, como vocês podem ver, o nosso sisal. Seguindo a grossura, temos aqui como próxima corda mais grossa essa aqui, ó. Famosa por muitas casas. O lendário barbante. Acredito eu que com 5 quilos, barbante não é tão forte assim. Vamos começar com 2. 2 quilinhos no barbante. 3, 2, 1 e... Ué, segurou, mano. Tava com medo do barbante arrebentar com 2, mas 2 quilos o barbante segurou. Vamos lançar aqui, ó, 4 quilos no barbante. Aguenta ou não aguenta, galera? Deixem um comentário de vocês. 3, 2 e... Pai amado, barbante tá segurando a onda legal. 6 quilinhos, um de 2 pra ajudar. Como quem não quer nada? 6 pra 8. Tô com medo do barbante não aguentar. Vou mandar 8. Rebenta, arrebenta, rebenta, arrebenta! Barbantezinho ousado. Vou ter que meter 10. 10 quilos, familiar. Será que o barbante aguenta? Ai, meu Deus. 3, 2 e... Rebentou. Caramba, olha isso aqui. Rebentou de uma vez, pai. Mas eu tô surpreso. Eu não esperava que o barbante ia resistir 10 quilos. Vamos dar um upgrade. Nossa próxima linha mais grossa é essa cordinha aqui, mano. Ela tem aproximadamente uns 2, 3 milímetros de grossura. Ela já é uma cordinha considerável. Com ela, inclusive, eu acho que a gente já pode começar com 10 quilos. Porque se o sisal aguentou mais do que 10, essa aqui também deve aguentar mais do que 10. Olha, vou falar pra vocês dessa vez. Eu acredito que aguenta o peso de uma pessoa. Eu acredito que aguenta até mesmo um Enaldinho, 90 quilos. Eu peso 80. Vamos colocar aqui 10 quilinhos na corda. 3, 2... É, nem cosquinha. Essa nossa cordinha aqui vai resistir bem, que eu tô achando, viu? Vamos dobrar aqui e colocar mais 10 quilos, familiar. Ó, mais 10. Mais 10 quilos e olha só. Mais 5 quilos. Calmou. Ai! Mais 5 pra totalizar 30, ó. Ai! Parece que ela começou a ficar fragilizada em algum lugar. É, eu escutei ela já começando a querer cair. Choro. Aqui a gente tem 30 quilão ainda. Ó, vamos tentar botar 4 que tem aí. Dá pra colocar mais 2 de 4 e virar isso aqui quase 40 quilos. Então vamos tentar. Mais 4, 34 quilos, familiar. 34 quilos e nada, pai. Mais 4, família, mais 4. 3, 2... A qualquer momento vai arrebentar. Vou colocar agora de 2 em 2, totalizando 40. 3,
2, 1! 40 quilos e a nossa cordinha arrebentou. Família, não sabia que uma cordinha tão fininha podia aguentar tanto, mano. 40 quilão, véi. Próxima corda temos essa aqui, ó. Uma corda normal. Essa corda aqui, ó, tem mais ou menos a grossura de um dedo. Então ela é bem grossa. Eu acho que essa corda aqui vai resistir muita coisa. Vamos começar já com 10 quilos, família. De cara, 10 quilos a nossa corda tá aguentando. 20 quilos, família. 20 quilos. Já vou subir esse negócio, mano, pra 30. Na tora, 2 de 5. 5 mais 5, ó, 30. Eu acho, mano, que essa corda a gente vai precisar dar uma apelada um pouco. Larissa, vem cá. Quanto você pesa? Peso 62. 62? Então a gente vai quase dobrar os pesos que a gente tinha colocado. Quê? Coloca o pé aqui, Lari. O pé? É, vai lá. Peraí. Me segura, porque senão a corda... Calmou. Estabilizou, pode soltar? Pode. Ai! 62 quilos! Ai, nossa Deus, a minha mão doeu. Segurando aqui. 62 quilos. Ai, aguentou. Mano, eu vou. Eu tô pesando 80, vamos subir mais 20 quilos aqui nessa brincadeira. Vou soltar o peso, hein? Soltei. Meu Deus! 80 quilos! Aguentou também. É, que isso. Essa cordinha aqui aguenta, velho. Biel. Eu? Ué, quanto você pesa? 120. Vamos subir agora 40 quilos nessa brincadeira pra ver se essa corda aguenta. Porque a gente não tem mais nada mais pesado que a gente consiga pendurar aqui nessa corda no seu Biel. Vai lá, Biel. Meu Deus! Ficou. Meu Deus. A corda aguentou 120 quilos. Ah, mano, eu não sei o que dizer. Essa corda de tamanho normal já segurou 120 quilos. Não tem mais nada que a gente consiga colocar aqui pra aumentar essa brincadeira. Galera, já tá quase escurecendo, como vocês podem ver. E a gente ainda tem essa corda de aço pra gente poder testar. Só que acontece, se essa corda normal já aguentou 120 quilos, essa de aço aqui aguenta toneladas. A gente não vai conseguir colocar nada pra fazer cosquinha nessa brincadeira. Então, nosso ranking, eu acho que a gente pode assumir que essa foi a corda que aguentou mais peso, mas a campeã seria essa aqui, que é a corda de aço, que provavelmente aguentaria uma tonelada. Bom, família, esse então foi o vídeo testando qual linha é a mais resistente. Queria pedir pra você também me seguir no Instagram, que é @enaldinho, tá aparecendo aqui na tela. Lá eu posto stories sobre meu dia a dia, respondo várias perguntas de vocês e posto um conteúdo que eu não posto aqui no YouTube. Então me segue lá. Além do Insta, todas as minhas outras redes sociais estão aqui na descrição pra vocês poderem conferir. E é isso, família. Deixa o like nesse vídeo. Até mais. Valeu, falou e...